Explosões, explosões e explosões. Parece que a Samsung não consegue resolver a crise do Galaxy Note 7 e o negócio está ficando fora do controle. Fala, meus queridos e queridas do Bitec, tudo beleza com vocês, galera? Felipe Becker aqui no seu canal de tecnologia e hoje nós vamos falar sobre o explosivo Samsung Galaxy Note 7. Piadas à parte, galera, vocês devem saber que realmente a Samsung tá com uma crise muito feia em relação ao Galaxy Note 7, que tá explodindo. Desde o lançamento do celular, já foram registrados mais de 35 casos de explosões, principalmente durante o carregamento. Quando a notícia começou a se espalhar, a Samsung foi investigar o que estava acontecendo, suspendeu as vendas e descobriu que no momento da produção da bateria do Galaxy Note 7, por uma prensagem com uma pressão excessiva, na hora que você está produzindo a bateria e você fecha ela, foi feita uma pressão maior do que deveria ter sido feito e os polos negativo e positivos ficaram muito perto, o que ocasionava então as explosões durante carregamento, porque é quando a bateria realmente é sobrecarregada e acaba esquentando. Ok, tendo em vista esse fato, a Samsung suspendeu a venda, fez a correção, né, fez um lote seguro e fez um recall para todas as pessoas que tinham comprado o Galaxy Note 7. Ela fez o recall falando, pessoal, pode ir lá na loja e trocar, porque você vai pegar o celular que agora está seguro. Até aí tudo bem, só que ocorre, galera, que já foram registrados mais de 5 explosões com o lote seguro da Samsung. E o problema é que os casos estão ficando cada vez mais graves. Para vocês terem uma ideia, num avião que estava indo para Kentucky, nos Estados Unidos, ocorreu uma explosão do Note 7. E imagina você a não sei quantos mil pés de altura e um celular explode dentro do avião. Galera, é muito crítico isso. As consequências podem ser realmente desastrosas. Além disso, teve um segundo caso registrado que foi bem grave, no qual a pessoa acabou sendo intoxicada pela fumaça, porque o quarto pegou fogo e a pessoa foi intoxicada pela fumaça e foi levada para o hospital e está internada. E nesse caso, o pior foi o seguinte: descobriram que a Samsung estava tentando abafar o caso, porque um dos assessores da Samsung que estava em contato com essa pessoa que foi internada, né, que teve esses problemas, ele ia mandar uma mensagem interna para a Samsung e acabou mandando uma mensagem para a própria pessoa, dizendo o seguinte: olha, eu acho que o cara não vai falar, mas o que que a gente deve fazer? A gente vai tentar abafar ou a gente vai deixar o cara tomar a posição e falar para a imprensa? O que que a gente deve fazer? Era para ele estar conversando com os agentes da Samsung, mas a mensagem foi para a própria pessoa e aí vocês já imaginam o que aconteceu. E teve um terceiro caso no qual a menina estava conversando ao telefone e o telefone pegou fogo. Ela teve uma queimadura leve na mão, mas ela estava com o celular no rosto, galera. A Samsung ainda não se posicionou sobre as explosões desses modelos do lote seguro, mas que ainda, né, não estão tão seguros assim, pelo que dá pra ver, mas pra vocês terem uma ideia como o negócio realmente tá feio, algumas operadoras, as principais operadoras de telefonia como AT&T, lá dos Estados Unidos, tiraram o Galaxy Note 7 de venda. Eles não vão mais vender e também não vão mais permitir que as pessoas troquem por outro Galaxy Note 7. Então, o que eles estão recomendando para as pessoas é que eles troquem o Galaxy Note 7 por um outro modelo de escolha que tem o mesmo valor. Foi dito que a Samsung já tá atuando em conjunto com o órgão de defesa ao consumidor dos Estados Unidos, como se fosse um PROCON deles, para entender o que tá acontecendo, e que novamente a produção do Galaxy Note 7 foi suspensa. A Samsung não confirmou realmente se a produção foi suspensa ou não, mas isso mostra, galera, como o negócio realmente tá feio, porque traz muito risco para as pessoas. Imagina só um celular que a qualquer momento pode explodir. Você deixa na sua casa, ele explode, você tá carregando. Cara, não dá para você ter um aparelho no qual você acha que ele pode trazer algum risco à saúde. Eu não me lembro de nenhuma situação tão crítica como essa, e principalmente se a gente considerar que a gente tá falando de um celular top de linha. O Galaxy Note 7 é um celular que é como se fosse o iPhone 7 Plus, né? Pô, imagina só a Apple, por exemplo, tendo uma crise dessa com o celular top de linha dela. Então, é uma crise muito grave. Estão até dizendo que é possível que a Samsung não venda mais o Galaxy Note 7, que eles realmente suspendam as vendas, a produção, e não venda mais esse aparelho, que pule essa etapa e o próximo vai ser só o Galaxy Note 8. Isso mancha totalmente o nome da empresa e, obviamente, que ela teve muito investimento e ela não vai ter lucro desse investimento que ela teve, porque esse celular realmente vai virar uma piada pro resto da história. Então, tendo em vista todos esses fatos, é muito provável que o Galaxy Note 7 nem chegue no Brasil, porque a gente não sabe nem se ele vai continuar sendo produzido. Se você estava querendo colocar a mão em um, meu amigo, dá uma olhada em algum outro modelo, porque eu acho que é melhor você manter a sua segurança do que um risco aí de explosão, né? Vai saber lá o que pode acontecer. O que que vocês acham disso? Comentem aí, coloquem nos comentários. Se você conhece pessoas que não estão entendendo o que está acontecendo direito, compartilhe esse vídeo, porque ajuda, e dá o seu like se você curtiu também, beleza? Eu sou o Felipe Becker. Não esquece de assinar o Bitec, porque tem 2 vídeos ou mais por semana e muita coisa legal para te manter atualizado, beleza? Valeu e um abraço.